Esse pedaço aqui que eu tô tá parecendo um pouco a Lapa. Esse pedaço aqui que eu tô tá parecendo um pouco a Lapa. Bem bagunçadinho. Não sei, parece. Thank you.
Tava rindo aí do quê? Você tava rindo do tec da Pandora? Ué, não mandei o negócio lá da Pandora? Os preços? O quê? Do da comida? Era costela, era costela. Mas ela colocou muito de novo. Eu falei pra ela, não coloca muito. Ela colocou 3 pedaços de costela. Pois é.
Pois é, essa região aqui só tem indiano. É bem a região que o cara tava reclamando lá. É Martim Moniz o nome. Chove aí fica bem sujo. Que tem até o grafite aqui, ó. Não. Outra coisa que eu não faria. Entrar na igreja não paga, mas o museu do lado de lá paga. Feirinha da Ladra, começa aqui, ó. Eu, aquela obra daquele cara ali, eu já tirei umas 5 dele. Não sei se você viu no meu Instagram. Eu vejo, lógico Não, desse cara aqui, ó. que eu vejo, eu roubo. Tá suja a minha câmera. Ah, ali, ó. É o campeão. Aqui, ó. Isso aqui, ó, no dia de feira, começa aqui. Ah, é a feira toda aqui. Tudo, vai lá pra baixo, vai aqui, vai embora.
Sexta-feira eu vou só ficar de camiseta, aproveitar. Porque lá eu acho que eu não vou ficar de camiseta. Vai não, ó. Ah, mas eu não vou entrar. A escola. É. Não vou ficar ouvindo esse barulho, senhor. Vai. Olha que lindo aqui. Tira uma foto aqui pra nós. Aí para voltar, volta por onde? Hum? Volta por onde? Você quer ver atrás dela? Não, pra gente ir pro outro caminho, tem como descer ali? Agora a gente nós vamos voltar pro, ali na igreja da Sé pra gente entrar pro São Jorge. Ah. Vou tirar mais do.
Subidinha miserável, hein? Vamos na nuca, vamos lá, animação. Não vai precisar malhar o ano todo. É bom ficar aí nesse sentadinho aí, o cara levando pra cima e pra baixo. Os fracos, mas é forte, né, linda? A gente vai tirar com o bumbum na nuca. Tira amado. Mas sabe que no começo eu quase não comi aqui. Porque eu não gostei da comida. Até assim, ué, você tá comendo o que então? Hã? Tá comendo o que? Ah, você come pão, come bolacha. É pra ir, é? Ah, tem que ir pra lá? Você teve que converter todo o dinheiro também para eu. Eu tenho dois cartões, eu te mostrei. Ah, é verdade. Eu uso como se eu estivesse usando um Libra. Pera aí, rapidinho.
Vamos. Ué, tá falando aqui que é lá pra cima. Você vai nos mirantes aqui? É, eu não quero ir lá no castelo, castelo não. Não? Tem que subir ali, né? Não, não é aqui não. Eu fui pela outra. Ah, eu fui conhecendo outros lugares, entendeu? Passar? Hum? Passar pra lá? É, eu não tinha vindo nesse aqui. Não? Não. Eu passei de ônibus, aquele ônibusinho ali, ó. Ah, tá. Foi aquele ali que me trouxe. Então, ontem eu vim lá do centro subir por aqui, ó, pra ir embora. Ah. Não, nada. Tinha ontem, eu acho. Será que faz a chuva? Tem que ir por ali, é?
Pagaram Fernando Pessoa. Eu vi num blog que a partir do dia 7 ia ficar, tem os dias específicos para quem mora aqui não pagar. Legal. Hã? Legal. Ó, tem outro aqui. Ah, é, o ônibus parou aqui, isso mesmo. Vai entrar lá? Ali não pode. Ah, não? Não. Ah, tem uma catraca lá. É. Então você não vê nada, só de cima mesmo. Só. Eu andei aqui, ó. Pela vilazinha. Quer subir? É. Ja, przyłam go. Jak to?
quel murettino lì con la scaletta dell'ingresso. Com a mesa integrada, sem falar se você passa. Ah, sai dali. Sai dali. E para sair daqui? Voltar para o mesmo lugar. A igreja é aberta, quer entrar? Cheira igreja. Thank you.